Brasileiros e brasileiras, nossos únicos patrões, eu, seu empregado público, senador Jorge Cajuru, peço para entrar em suas casas e, se permitem, muitíssimo obrigado. Agradeço àqueles milhões que nos ouvem e veem pela TV Senado e pela Rádio Senado neste momento. Senhor Presidente, senhoras e senhores, vossas excelências, presentes no plenário. Há uma reunião neste momento dos líderes. Eu sou líder da bancada do PSB, mas pedi ao presidente Davi Alcolumbre que me permitisse usar essa tribuna, como sempre faço todo dia, pois o Brasil inteiro amanhã vai estar de olho em uma casa importante deste país. Eu não vou entrar aqui, de forma alguma, em questões pessoais. Figura pública que lá faz parte desta casa, eu a classifico de um ser patrazana, de um ser bonacheirão, de um ser labrejo. Certamente ele vestiu a carapuça. Mas eu quero falar é da maioria daquela casa que merece o meu respeito. Supremo Tribunal Federal, agora a bola está com vossas senhorias. Eu venho a esta tribuna apresentar aqui uma preocupação, pátria amada, que tem o mais elevado interesse público envolvido. Trata-se de um fato que irá ser levado a julgamento no Supremo Tribunal Federal. Amanhã é o dia, 13 de março. Ocasião em que aquela corte irá tratar sobre a competência da Justiça Comum Federal ou da Justiça Eleitoral para a apuração de fatos envolvendo corrupção, cujo reflexo deságua no desvio de recursos para campanhas eleitorais. Portanto, é claro que o que está em jogo é o futuro da Operação Lava Jato, bem como os fatos por ela apurados. O que ocorre é que no julgamento que se aproxima, o Supremo irá amanhã se pronunciar acerca do seguinte questionamento: compete à Justiça Comum Federal ou à Justiça Eleitoral a apuração do crime de Caixa 2 e corrupção? Ou se os tipos penais podem desmembrados de forma que o crime de corrupção tramite perante a Justiça Comum Federal e aquilo que diz respeito à Caixa 2 tramite perante a Justiça Eleitoral? É a pergunta que a nação faz. É preciso que se compreenda que esse julgamento se encontra em contexto muito importante para o país, para o futuro das operações de combate à corrupção e, principalmente, para a Operação Lava Jato, que se encontra atualmente com 60 fases executadas. É importante para entendermos bem do que estamos tratando, que seja feita a distinção do que vem a ser o crime de corrupção do crime de Caixa 2. A diferença básica é quanto à destinação dos recursos recebidos de uma origem ilícita, ou seja, através do que convencionou-se chamar de propina. No caso da corrupção, o recurso recebido é destinado para benefício patrimonial, de cunho pessoal, em bens móveis e imóveis. Já no caso do crime de Caixa 2,
A destinação do recurso é o emprego em campanhas eleitorais. São os chamados recursos de origem não contabilizada, ou seja, recursos cuja origem não são declaradas e os gastos, de igual forma, não o são também. Ou seja, nos casos em que o recurso recebido de uma origem ilícita e utilizado em campanha eleitoral, tem-se a prática do crime de Caixa 2, presidente. Via de regra, o que acontece é, quando o agente público recebe um valor do beneficiário de eventual obra pública, por exemplo, logo esse agente público pratica algum ato para beneficiar o pagador da propina, o que caracterizaria um crime de corrupção. É bom que se diga que no caso da Lava Jato, na maioria das vezes, o recebimento de um valor por parte do agente público durante as apurações, verificou-se que isso era para gerar algum tipo de benefício para quem paga aquele valor, o que faz com que surja o crime de corrupção. E a partir do momento que esse valor é destinado à campanha eleitoral, caracterizado está o crime de Caixa 2. E é exatamente esta a prática identificada pela Operação Lava Jato. Os crimes de Caixa 2 e corrupção estão intimamente ligados e a decisão a ser emanada pelo Supremo Tribunal Federal no dia de amanhã, a depender de como ela será proferida, poderá, presidente Paulo Paim, poderá retirar toda a competência da vara federal, da Justiça Federal, e remeter para a Justiça Especializada Eleitoral. Isso é um grande perigo. Amanhã o país precisa estar de olho, e esta casa também. Os processos que estão hoje sob competência da Justiça Comum Federal e do Colégio de Procuradores envolvidos na investigação Lava Jato poderiam ser todos retirados deste âmbito de competência e remetidos para uma justiça especializada que não tem qualquer familiaridade com os fatos que vêm sendo apurados há anos pela Justiça Federal. Investigações que já perduram por vários meses e que se encontram em fase de conclusão. Crimes de grande complexidade, envolvendo operações internacionais, delações premiadas, já pactuadas, e diversos outros pontos que atrasariam, sob maneira, a apuração dos fatos. E aqui em tempo, ex-presidente Michel Temer está solto. Solto. Um novo olhar sobre o todo apurado poderia levar muito tempo para compreender a complexidade dos fatos e do que vem sendo apurado. O que precisamos ressaltar é que a Justiça Eleitoral é muito bem aparelhada, conta com excelente quadro de servidores e de magistrados, bem como de procuradores. Mas sua apuração, concluindo, presidente, mas, só peço um tempinho para o Fineza, mas sua apuração, na ampla maioria das vezes, é direcionada para a lisura e legitimidade dos pleitos eleitorais. É um ramo da justiça que segue geralmente o tempo das eleições e os períodos a ela destinados. Um dos pontos que eu gostaria de ressaltar é quanto ao tempo de duração dos mandatos daqueles que ocupam as funções de juízes eleitorais. É de conhecimento geral que a Justiça Eleitoral não detém quadro próprio de magistrados e procuradores, sendo o Tribunal Regional Eleitoral composto por desembargadores, juízes estaduais, juízes federais e membros egressos do 5º Constitucional. E os procuradores advêm do quadro de procuradores federais, detendo todos os mandatos de 2 anos, levando em consideração, assim, que a Lava Jato tem aproximadamente 5 anos. Algumas ou alguns dos procedimentos ali investigados levam em torno de 1 ano para serem esmiuçados.
o que representaria metade do mandato de um juiz eleitoral, cujo momento em que ele terminar o estudo de um dos casos que, repito, envolvem crime de alta complexidade, diversos crimes, em um único caso, o seu mandato já estaria praticamente na metade. Já no caso da Justiça Comum Federal, estamos falando de um magistrado que se dedica exclusivamente à Lava Jato e aos seus crimes conexos. Crimes estes que, repito, não estariam entre aqueles às quais a Justiça Eleitoral detém competência. Quais sejam? Captação ilícita de sufrágio, propagandas irregulares, gastos irregulares, presidente Paulo Paim, dentre outros que não envolvem corrupção para benefício próprio. Vale também dizer que, em diversos momentos, a lei eleitoral exige que a justiça eleitoral dê prioridade ao momento das eleições, especialmente no caso de registro de candidaturas, o que por si só toma grande parte do tempo das pessoas envolvidas nas eleições dentro dos tribunais eleitorais. Em hipótese alguma, pretendemos desmerecer ou diminuir a justiça eleitoral, pois nessa eu acredito e respeito muito. Porém, não é o perfil institucional daquela justiça especializada a investigação de crimes com a envergadura e volume probatório como acontece na Lava Jato. Concluindo, não se trata aqui de crítica ou de apontamento quanto a qualquer tipo de incapacidade de quem quer que seja. Mas acontece que a Justiça Comum Federal já se encontra aparelhada e especializada na investigação desse tipo de crime que é apurado, como no caso da Operação Lava Jato. E o deslocamento para outra justiça, com outra expertise, certamente faria com que as apurações tivessem um tempo muito maior, favorecendo assim a ocultação de provas e a busca da verdade. Para fechar de vez, então, na atual conjectura dos acontecimentos, e depois de tanto sucesso no que diz respeito ao desvendamento do que acontecia no Brasil em relação à prática de corrupção em órgãos públicos, especialmente aquelas apuradas no caso da Lava Jato, estaríamos correndo o risco de que tudo isso fosse objeto de anulação, sob a alegação de que a apuração foi feita por uma justiça incompetente. Ou seja, iriam aparecer diversos dos investigados, suscitando a ilegalidade de todo o procedimento que levaram às suas prisões ou condenações. Então, faço um apelo aos senhores ministros do Supremo Tribunal Federal, ou a quem interessar, que façam prevalecer no julgamento de amanhã a norma da Constituição Federal, em seu artigo 109, que prevê que a Justiça Federal é competente para julgar a corrupção e as hipóteses de lavagem de dinheiro envolvendo crimes transnacionais. Portanto, o que se espera aqui, então, é uma interpretação da Constituição, cuja norma deve prevalecer sobre aquela que prevê a competência da Justiça Eleitoral em casos de crimes eleitorais. Pois essa deriva de um Código Eleitoral que é uma norma inferior àquela prevista na Constituição Federal.